tell him. You can tell him with your own words. Você é especial. Who's happy to be here today? No, louder. Who's happy to be here today? That's amazing. Amen. Close your eyes, bow your heads. Let's pray. Jesus, we welcome you here into this place. This is your house, Father. We want your presence here with us and nothing else. We invite you to come and saturate our hearts with your presence. Come and invade this place with the Holy Spirit. We declare that the only Spirit allowed in this place is the Holy Spirit of the living God. Forgive us for our sins. Lead us into your presence as we live to praise your name. We only want you, Jesus. In your name. Take it all, take it all. Jesus, we're living for your name. We'll never be ashamed of you. Whoa, oh, oh, I'll praise.
Yeah.
God Almighty. Open this scroll. So open this scroll. Break the seal. He's worthy, worthy. So open this scroll. Break the seal. Worthy one. Open this scroll. Break the seal. Worthy. Your voices, so open up this cross, you open this cross, break the seal, worthy.
e o Cordeiro. E que o Cordeiro receba a recompensa do teu sacrifício. Não vamos parar de amar-te. Não vamos parar de adorar-te. Não vamos parar de dizer o quanto te amamos. Não vamos parar de amar-te. Não vamos parar de adorar-te. Não vamos parar de dizer o quanto te amamos. E tu mereces para sempre toda a nossa lealdade. Tu és digno, tu és digno, e tu mereces para sempre toda a nossa lealdade. Tu és digno. Você pode aplaudir o Senhor bem forte? Vamos lá, guys. Vamos aplaudir o Senhor bem forte, amém? Aleluia. Você pode continuar a dar a Deus agora com seus dízimos. As ofertas. You can continue worshiping God with your tithes and offering. Amen. Meus lábios transbordam com palavras de amor. Senhor, por tudo que o Senhor já está fazendo neste lugar, Pai. Thank you, Lord, for everything you're already doing in this place. Te agradecemos porque correntes já foram quebradas. We thank you because chains have already been broken. Porque sua presença já se faz real neste lugar. Your presence is already real in this place. Poder de glória e manifestação do seu ser já está neste lugar, Pai. Power of glory and manifestation of your being in this place. Quero te agradecer, Senhor, por cada coração que o Senhor trouxe a este lugar, cada alma que o Senhor trouxe a este lugar, meu Pai. I want to thank you, Lord, for every soul and heart that you've brought to this place. Que hoje venha ser um novo dia, Pai, uma nova página sobre a vida deles. Declaramos isso em nome do Senhor Jesus. That today may be a new day and a new. Que hoje venha ser um tempo de aceitação do seu evangelho e do seu sacrifício na cruz. That it may be a time of acceptance of your gospel in their hearts in the name of Jesus. Destrava, Pai, toda mente, meu Senhor. Unlock every mind, Lord. Que o espírito de sabedoria e revelação venha estar por todo este lugar. That the spirit of wisdom and revelation may be with everyone in this place. Revela sua face a cada um de uma maneira íntima, Senhor. Reveal your face to everyone in an intimate way. Revela sua glória para aqueles que ainda não conhecem. Reveal your glory to those who do not know. Revela sua misericórdia para aqueles que ainda não a receberam. Reveal your mercy to those that haven't received it yet. Faça com que eles entendam, Deus, o preço da cruz. Make it so they understand the price of the cross.
Faça eles entender que eles têm liberdade perante sua presença. Make it so they understand that they have liberty in your presence. Liberdade para entrar nos santos dos santos com ousadia, Senhor. Freedom to join the holy of holy with boldness, Lord. Porque tu pagou o preço, Jesus. Because you have paid the price. O Senhor pagou o preço maior, Pai. You have paid the biggest price, Lord. Nós recebemos esse acesso de graça. We receive this access for free. Nos permita entender isso por completo. Allow us to understand that. Nos permita viver nessa realidade por completo. Allow Senhor. Us to live this reality complete. Em nome do Senhor Jesus, eu peço que o Senhor me use com poder e autoridade. In the name of Jesus, I ask that you may use me. Peço graça e favor sobre a minha vida naquilo que o Senhor tem para fazer nessa noite. I ask for grace and favor for what you have to do here tonight. Não sou nada além de um vaso em suas mãos, Senhor. I'm nothing more than a vase in your hands. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Chique sua mão para frente, vamos estar orando pelas ofertas. Put your hands forward, let's pray for the offerings. Senhor, te damos graça por essas ofertas, traga ao altar, Senhor. Lord, I thank you for the offerings that were brought to the altar. Pedimos que o Senhor venha multiplicar no coração de todo e na vida de todos que tiveram esse entendimento, Pai. We ask that you may multiply in the life of all of those who had the understanding. Declaramos uma multiplicação sobrenatural sobre a vida de todos que tiveram o entendimento de semear nessa casa. We ask for a supernatural blessings to those who had the understanding of seeding in this. E para aqueles que não têm ainda o entendimento de ofertar na casa do Senhor, o Senhor venha multiplicar e comprovar que o Senhor é fiel o tempo todo. Dê sabedoria àqueles que vão cuidar das ofertas e dos dízimos dessa casa, Deus. Em nome de Jesus. Paz de Jesus. Peace of the Lord. Todo mundo bem? Everyone good? Todo mundo feliz? Everybody happy? Acende a luz, cara, pra mim ver as pessoas, tá muito escuro. Let's turn on the lights. Deixa eu ficar sozinho aqui, não? I don't want to be alone. Meu Deus, quanta gente. How many people? Glória a Deus por isso. Glory to God for this. É mais uma certeza daquilo que o Senhor está fazendo no nosso meio. It's another way to be sure of what God has been doing in our midst. Queria agradecer ao pastor Daniel, pastora Francine por mais uma vez confiar na gente. I want to thank Pastor Dan and friend for the opportunity. E tá agradecendo vocês não apenas por permitir eu estar aqui, mas por ter sido meu amigo, meu pastor, nosso irmão no tempo que a gente precisou. To thank you guys not just for being here, but for being my friend, my pastor, and to helping me and everything. Eu pude encontrar em vocês suporte na hora que eu precisei, na hora que nada fazia sentido. I found in you guys support whenever I needed the most. Eu sou grato a Deus pela vida de vocês dois. And I'm thankful to God for your life. Deus abençoe sua casa, sua família e seus filhos. God bless your life, your house, and your children. Amém. Amen. Hoje minha esposa não está aqui, mas eu vou honrar ela em casa também. Today my wife is not here, but I'm gonna honor her in her house. Eu acho que ela está assistindo. I think she's watching. Talvez não, talvez sim. Maybe talvez not, maybe yes. Para quem não sabe, a gente acabou de ganhar mais um filhinho, mais uma bênção. So those who don't know, we just got another son. O senhor Liam é meu terceiro filho. Tive duas menininhas, agora um meu rapazinho. It's graças a Deus. Son. I've had two girls and now it's my não sei o que eu faria com três meninas, mas Deus o favor na minha vida. Girls, God has favor in my life. Amém. Amen. Sem mais falar de mim, vamos falar um pouco de Jesus. No more talking about me, let's talk about Jesus. Vamos abrir a Bíblia de vocês comigo em Êxodo capítulo 20, fazendo favor. Open up your Bibles in Exodus chapter 20. Quem achou diz amém. Those who found it, say amen. Quem não achou, vamos achar. If you didn't, do it. Vamos estar lendo do 1 ao 6. We're gonna be reading from 1 to 6. Para quem não sabe, esse aqui é os 10 mandamentos dados do Senhor a Moisés e ao povo de Israel. Those who don't know, those are the 10 commandments given by the Lord to Moses. É a palavra do Senhor, são instruções para uma nação, para uma geração. And those are instructions for a generation, for a nation. De como Deus queria que esse povo começasse a se portar. Of how God wanted these people to start to portray themselves. E diz assim, Êxodo capítulo 20: Deus falou todas essas palavras: Eu sou o Senhor, o teu Deus, que te tirou do Egito da escravidão. Não terás outro Deus além de mim. Não farás para ti nenhum ídolo, nenhuma imagem de qualquer coisa no céu, na terra ou nas águas debaixo da terra. Não te prostrarás diante deles e nem prestarás cultos, porque eu, o Senhor, o teu Deus, sou Deus zeloso, que castiga os filhos pelos castigos dos pais, até a terceira
quarta geração daqueles que me desprezam. Trato com bondade até mil gerações aos que me amam e obedecem aos meus mandamentos. And God spoke to me all of these words. I am the Lord of your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. You shall have no other gods before me. You shall not make yourself an image in the form of anything in heaven above, or on the earth beneath, or in the waters below. You shall not bow down for them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children for the sin of their parents of the third and fourth generation of those who hate me, but showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my commandments. Amen. Antes da gente mergulhar no que esse texto significa um pouco, before we dive in on what that text really means. Talvez você é novo na igreja, você não conhece todo o que significa esse contexto desse texto. Maybe you're new in the church and you don't understand the context. A palavra fala que chegou um tempo que Deus chama esse homem chamado Abraão, pela qual Deus levantaria um povo, uma nação. So the word says that there was a time that from this man called Abraham he would rise a nation. Então esse cara, ele tem um filho com mais ou menos 100 anos, uma idade bem avançada. So he has a son when he's about 100 years old. He's very old. E a palavra fala que eles começam a gerar filhos através desse homem, porque era a promessa de Deus que dali nasceria um país chamado Israel, uma nação chamada Israel. The word says that it starts to generate sons after this man because a nation would come from this man. Mas essa geração, esse povo, acaba sendo capturado pelo povo do Egito e lá eles se tornam cativos, se tornam prisioneiros, escravos. But the people from this nation got taken away to slavery and they became imprisoned. E depois de muitos anos Deus levanta um homem do meio dessa nação chamado Moisés. And after many years God raises a man in this nation called Moses. Pelo qual a gente viu aqui no capítulo que fala que Deus tirou o povo dele da escravidão do Egito através desse homem chamado Moisés. Which we see that God took his people out of slavery out of Egypt through this man. Então, com Moisés e toda uma nação agora de milhões de pessoas, eles atravessam o deserto até chegar num lugar numa terra prometida. So with Moses and with this nation of millions of people, they cross the desert with these. Ou melhor, a caminho de uma terra prometida, porque eles ainda não tinham chegado nesse lugar. Looking for the promised land because they hadn't gotten there yet. Então Deus fala para Moisés o seguinte: sobe a montanha que agora eu vou te dar novas instruções para esse povo. So God says to Moses, go up this mountain. I'm gonna give these people more instructions. Eu vou te dar mandamentos que você deve passar para esse povo de como eles devem agir de hoje em diante. I'm gonna give you commandments on how these people should act from now on. Só para dar um pouquinho de mais background history para vocês, um pouco da história, do contexto. Just giving you a little more context, a little more background history. Havia muitas nações e muitos povos naquela época. There was a lot of nations and a lot of people in that time. E havia muitas tradições de adoração a ídolos. Ídolos são objetos, animais, esse tipo de coisa. And there's a lot of, there's a tradition of worshiping idols like animals and objects. Você fazia um boi e você adorava aquela imagem daquele boi. You would make an image of a bull and you worship that. Você via um animal no mar, então você levantava uma imagem daquele animal do mar e você começava a adorá-lo como se fosse um deus. See an animal at the sea, raise up an image and start to worship like it was God. Mas quando Deus levanta o povo de Israel, but when people raise, when God raised the people of Israel, ele dá esse que é o maior dos mandamentos. He gives the biggest one of the commandments. Amar o seu Deus acima de todas as coisas. Love your God above all things. Êxodo 20, 30 fala assim, ó, não terás outro Deus além de mim. Exodus 20, 30 says, you do not have another God after me. E fala assim, não farás para ti nenhum ídolo e nenhuma imagem de qualquer coisa nos céus ou na terra ou debaixo da terra. Do not make idols of other gods above the heavens, under water, or on earth. Capítulo 5, a parte B diz assim: não faça nenhuma dessas coisas, porque eu sou um Deus zeloso. Verse 5 says, do not do any of these things because I'm a jealous porque God. Porque eu sou um Deus ciumento. I am a jealous God. Porque eu sou um Deus que não divide. A God that doesn't divide. Da mesma forma que eu chamei vocês para ser o meu povo exclusivo, same way that I've called you to be my exclusive people, eu quero ser o seu Deus exclusivo. I want to be your exclusive God. Então agora Israel já não é só apenas uma nação qualquer, é uma nação separada para ter um único Deus verdadeiro. So Israel now is a separated people to have a unique God. E Deus fala assim, se você levantar algum desses ídolos, terá maldição sobre você, o seu filho, a terceira e até a quarta geração de sua família, virá uma maldição sobre a sua vida. And God says if you raise up those idols, there's going to be curses to your next generation up to the fourth. Mas para você que me tiver no centro de tudo isso, haverá bênçãos para você até mil gerações. But to you who have me in the middle of all of that, you're going to have blessings until the thousandth generation.
church. Eu preciso que vocês entendam esse contexto antes da gente seguir. And I need you to understand this context before we follow. Deus então dá mais uma direção para Moisés. And God gives another direction to Moses. Ele fala para Moisés o seguinte: faz uma igreja, faz um templo. A Bíblia chama de tabernáculo. He says, make a church, make a temple. Um tabernáculo. Tabernáculo. E Deus dá instruções para Moisés de como esse lugar deveria ser. And God gives instructions to Moses on how it should be. Eu não vou gastar muito tempo em todos os detalhes porque é bastante extensivo. I'm not gonna, give a lot of detail because it's very extensive. Mas a Bíblia divide o tabernáculo em três partes. But the Bible divides the tabernacle in three parts. O pátio, the outside part. O santíssimo, the holy. E o santo dos santos. And the holy of holies. São três lugares de visão. O primeiro lugar é um lugar de sacrifício, onde você trazia um animal para ele ser morto. O segundo lugar seria um lugar de adoração à presença de Deus. E o terceiro lugar é onde a presença de Deus ficava. E a palavra nos diz que aquele lugar ninguém podia entrar. And the word says that nobody was able to get into that. Eu preciso que vocês guardem isso na mente de vocês. No Santo dos Santos, ninguém poderia entrar a não ser um homem. And I need you to save this in your mind that nobody was able to. O homem que Deus levantava se chamava o sumo sacerdote daquela época. Nobody was able to get into the holy of holies aside from the biggest priest. E a palavra fala que high priest. A palavra fala que aquele homem só poderia entrar naquele lugar uma vez por ano para fazer um sacrifício, para buscar o perdão para toda uma nação. Então agora já enquadramos o tabernáculo, para que servia, era um lugar de sacrifício a Deus. Deus também dá para eles uma rotina de purificação para o povo que iria cuidar daquele lugar. Você não podia ser qualquer pessoa. Can't be just anyone. Você tinha que ser descendente de Arão, vindo da tribo de Levi. Deus levanta 12 filhos, 12 tribos, um pouco para trás da história, e um dessas tribos chamava Levi. God raises up 12 tribes before in history and Deus então separa esses homens para cuidar do templo do Senhor. É como se fossem os obreiros da igreja que limpam, que cuidam, que cuidam da santidade da casa da igreja. Só que havia algo sobre a vida desses homens que eles tinham que carregar. Santidade. Eles não podiam se misturar com os de fora. Eles tinham que ter uma vida separada para estar naquele lugar. A palavra fala: se você entrasse no lugar de sacrifício e você estivesse em pecado, você poderia ser consumido pela presença de Deus. The word says that if you get in that place of sacrifice and you were in sin, you would be consumed by the presence of the Lord. E se você começar a continuar estudando a história de Israel depois que eles constroem o tabernáculo, depois que eles seguem a história da vida deles, eu acredito que por quase completamente o Antigo Testamento você vai ver uma porção disso acontecendo com geração após geração. I believe that for a portion of the New Testament that keeps happening from generation to generation. O povo de Israel levantava altares a outros deuses. The people of Israel would raise altars to other gods. Outros deuses, deuses da fertilidade. Gods of fertility. E a ira do Senhor começa a vir sobre o povo de Israel. And the wrath of the Lord starts to come to the people of Israel. Nós temos que compreender algo: se Deus liberou algo no mundo espiritual, ele não volta atrás. We have to comprehend this. If God has already given something in the spiritual world, por mais que aquele povo era o povo escolhido de Deus, even though those are the chosen people of God, o povo separado de Deus, separated people of God, Deus vinha com uma praga ou com uma outra nação para matá-los. God comes with a plague or another nation to kill them. Em Êxodo 20 nós lemos que ele era um Deus zeloso, um Deus ciumento. In Exodus 20 we read that he's a jealous God. Um Deus que não quer dar o seu lugar para um outro ídolo. A God that doesn't want to give his place to another. Um Deus que não compartilha de sua glória com ninguém. A God that doesn't share of his glory with anyone else. E nós vemos o povo de Israel e nós fala: cara, que povo burro. We see these people of Israel and we say those are dumb people. Como é que pode um povo tão sem noção assim? How can they be so out of pocket like this? A palavra fala que no tempo do deserto,
word says that in the times of desert. Deserto nos fala um lugar de fome, um lugar de sede, um lugar de necessidade. Desert is a place of necessity, of hunger and thirst. Enquanto esse povo fugia do Egito, and when these people left from Egypt, a palavra de Deus fala que as roupas deles cresciam conforme eles cresciam. The word of God says that their clothes would get bigger as they grew. Que de dia, como estava muito quente, Deus colocava uma nuvem sobre a nação e protegia eles do sol. De noite, Deus trazia uma bola de fogo para aquecer essa nação. Deus tirava água de uma pedra. God would take water from stone. Deus derramava esse pão, o maná que vem do céu, esse alimento. He would make it rain that bread from the sky. E no momento que Moisés sobe a montanha para receber as instruções do Senhor. And as soon as Moses goes up the mountain to receive those instructions. Depois dele ver essa sessão de milagre após milagre. After the people seeing all of those miracles after miracles. Deus fala para Moisés, Moisés, desce que eles estão adorando outra coisa lá embaixo. God tells Moses, go down because they already worship. Moisés, desce que porque no período que você está aqui de 40 dias, eles já levantaram um bezerro de ouro e eles estão adorando um outro deus. While you're here for 40 days, they're already raising up a bull for them to worship. E a palavra fala o seguinte, que Deus ia matar todos eles se não fosse pela intercessão de Moisés. And the word says that God was going to kill them all if it wasn't for Moses. E a palavra fala que Moisés intercede pelo povo e Deus dá a ele uma nova chance. And Moses interceded for the people so that they gave him another chance. Então, se você for estudar praticamente o Antigo Testamento por inteiro, so if you go and study the whole Old Testament, Deus levanta profeta após profeta, God raises prophets after prophets, juiz após juiz, judges after judges, para julgar o seu próprio povo, to judge his own people, porque eles estavam andando em iniquidade e adoração a outros deuses. Because they're walking in sin and worship to another god. E agora, por eles terem sido um povo escolhidos por Deus, and now because they're a chosen people of God, um povo separado para caminhar com o Senhor, separated people to walk with the Lord, havia uma conduta, there was a conduct, havia uma maneira de você andar, there was a way to walk, havia um modo de santidade que você deveria ter perante o Senhor, there was a holy way that you should have. Eu não vou falar de todas as leis, de tudo aquilo que Deus traz para essa nação, and I'm not going to say about all the laws that God gave to that nation, mas o meu maior foco hoje vai ser sobre falar sobre os ídolos que eles levantaram no lugar do Senhor. My biggest focus is going to be about the idols that they raised up in the place of God. Agora, saindo desse lugar de sacrifício do Antigo Testamento, now away from that place of sacrifice from the Old Testament, através de Jesus Cristo, Deus levanta a igreja. Through Jesus Christ, God raises the church. Um novo templo, a new temple, um novo lugar, a new place. Ah, Junior, mas eu não estou vendo nós matar nenhum bicho aqui na frente da igreja. Oh, Junior, but I don't see us sacrificing people out here. E o Antigo Testamento fala pra gente que a gente tem que fazer sacrifícios ao Senhor. The word says that we should sacrifice for the Lord. Abre a Bíblia de vocês comigo em 1 Coríntios 6, 19. Open up your Bible to 1 Corinthians 6, 19. Agora Deus começa a estabelecer um novo templo e um novo povo. Now God starts to establish a new temple and new people. 1 Coríntios 6, 19 nos instrui da seguinte maneira. 1 Corinthians 6, 19 says to this. Acaso não sabe que o corpo de vocês é santuário do Espírito Santo que habita em vocês, que lhes foi dado por Deus, e que vocês não são de si mesmos, foram comprados por alto preço, portanto glorifica a Deus com o seu próprio corpo. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your bodies. Hebreus 3:4 nos diz: pois toda casa é construída por alguém, mas Deus é o edificador de tudo. Moisés foi fiel como servo em toda a casa de Deus, dando testemunho do que havia de ser dito no futuro. Então aqui está falando de Moisés no seu antigo tabernáculo. Aí fala assim, ó, mas Cristo é fiel como filho sobre a casa de Deus. Essa casa somos nós. Vira para o amigo do seu lado e fala assim, cara, essa casa é você. Hebrews 3:4 says, for every house is built by someone, but God is the builder of everything. Moses was faithful as a servant in all God's house, so that was in the old tabernacle, bearing witness to what would be spoken by God in the future. But Christ is a faithful as the Son of God over God's house. And we are in his house, if indeed we hold firmly to our confidence and the hope in which we glory. Então ele fala assim, ó, e essa casa somos nós, se é que nós apeguemos firmemente a confiança e a esperança da qual nos gloriamos.
And we are his house, if indeed we hold firmly to our confidence and the hope in which we glory. Queridos, agora o tabernáculo, o templo do Senhor, o lugar de sacrifício, now the tabernacle, the temple of the Lord, the place of sacrifice, já não é mais um lugar físico, já não é mais uma casa. It's not a physical place anymore, it's not a house. Então se você acha que o templo do Senhor é essa igreja, so if you think this church is the temple of esse the Lord, lugar de cimento, ferro e estrutura, this building of this structure, você está enganado. You're fooled. Esse lugar é um lugar de comunhão, de congregação, onde nós nos reunimos para contemplar a glória de Deus. This is a place of congregation where we come to contemplate the glory of God. Mas a Bíblia agora nos dá uma nova instrução. Eu e você somos o templo de Deus. But now the Bible gives us another instruction. Me and you are the temple of God. O Deus criador dos céus e da terra manda seu filho Jesus. The God that made heavens and earth sends his son Jesus. Ele morre numa cruz. Dies on a cross. Ele libera acesso ao lugar santíssimo que eu falei para vocês que tinha no tabernáculo. He unlocks access to this antique place that were in the tabernacle. A palavra de Deus fala que no momento que Cristo morre, havia um pano, um véu de separação que não permitia que a gente entrasse no lugar do Santo dos Santos. The word says that when Christ moves, there was a veil that wouldn't allow us to get into the Holy of Holies. When Christ died. When Christ died. E temos que entender que agora Deus, Jesus fala o seguinte: agora vocês têm acesso à presença de Deus. And we have to understand that now you have access to the presence of God. Então Jesus volta ao Pai. So Jesus goes back to the Father. E o Espírito Santo de Deus começa a habitar dentro de mim e de você. And the Holy Spirit of God starts to dwell in me and you. Então agora toda aquela conduta do Antigo Testamento, como temos que viver no Antigo Testamento, cai sobre nós. So now all of that conduct in the Old Testament, how we should live, falls within us. Para a gente poder receber isso, há uma maneira, há uma forma. So that we receive this, there's a way. No Antigo Testamento, para você participar do lugar de sacrifício, você tinha que fazer parte da tribo de Levi. In the Old Testament, for you to be part of the place of the sacrifice, you had to be part of the tribe of Levi. Mas a Bíblia fala que agora temos um novo sumo sacerdote. But the Bible says that now we have a new high priest. Um sumo sacerdote que é perfeito. The high priest that's perfect. E Romanos 8:17 nos ensina o seguinte. And Romans 8:17 teaches us this. Se somos filhos, então somos herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo. De fato, participamos dos seus sacrifícios, para que também participemos de sua glória. Now if we're children, then we are heirs of God and co-heirs with Christ. Queridos, agora we share in his sufferings in order that we may also share in his glory. Agora nos tornamos o lugar de sacrifício ao Senhor. Now we became a place of sacrifice to the Lord. Nos tornamos um lugar de sacrifício e adoração a Deus. We became a place of sacrifice and worship to God. Se escolhermos ser filhos de Cristo. If we choose to be sons of Christ. Sendo filho do sumo sacerdote, temos acesso ao lugar santíssimo. Being a son of the high priest, we have access to the Holy of Holies. Tá todo mundo comigo? Everybody with me? Estão entendendo? You understand? Tá confuso? Is it confusing? Pede revelação ao Senhor. Ask revelation to the Lord. Nós precisamos entender isso. We have to understand this. Eu vou entrar um pouco agora no que foi a mensagem que Deus me passou. Isso foi só o background. This was just the background. I'm gonna get a little bit into the message that God gave me. Aperta o cinto. Tuck your seat belts. Mas entendemos isso, que agora Deus preparou um novo lugar, um novo tabernáculo. Now God has made a new tabernacle. Um novo lugar de adoração ao Senhor. A new place of worship to the Lord. Eu e você. Me and you. E da mesma maneira que no Antigo Testamento o povo tinha, o lugar tinha que ter um ato de purificação. And in the same way that in the Old Testament the place had to have a purification act. Eu e você também temos que andar em santidade. You and I also have to walk in holiness. Eu e você também temos que nos purificar. You and I also have to holy sanctify ourselves. Por isso que nós viemos à igreja. That's why we come to church. Para uns aos outros ajudar a ir a esse lugar de santificação. So that I and you can help each other to get to that place of purification. Congregamos nesse lugar, buscamos a presença do Senhor, buscamos santificação nesse lugar. We congregate in this place and we look for purification in this place. E Deus começou a falar comigo. Então vamos, todo mundo entendeu essa parte? So everybody got this part? Eu só não quero deixar vocês confusos. I don't want to get you confused. E Deus começou a falar comigo, eu estava estudando esses dias em casa e eu falei: Senhor. So God started to talk with me, I was studying in my house and I said, Lord.
A nova igreja não tem levantado novos ídolos. The new church hasn't been raising new idols. A gente não vê um cristão chegando em casa e adorando um objeto, alguma coisa assim. We don't see a Christian going home and worshiping an object or something. Já não é comum para nós, como eles faziam no Antigo Testamento, o ato de adoração a algo. It's not common for us like in the Old Testament to worship something. Sim, sabemos que tem outros deuses no mundo hoje em dia, outras religiões. We know there's other religions, other gods in the world. Mas é muito difícil da gente ver um cristão adorando algo a não ser Deus. But it's hard for us to see a Christian worshiping something that's not God. E Deus me chocou com uma realidade. And God shocked me with this reality. Uma realidade que eu por muitas vezes vivi. A reality that I have lived many times. Adoração. Worship. Não é só você dobrar o seu joelho e erguer as mãos para algo. It's not just kneeling down and raising your hands to something. É você entregar o seu tempo, it's giving time, o seu coração, your heart, e todo o seu ser para aquele algo. And all of your being to that thing. Então sua adoração a Deus requer seu tempo, so your worship to God requires time, o seu coração, your heart, e tudo que você tem, and everything e tudo that que você anseia. And everything that you earn for. E Deus começou a trazer ao meu coração, à minha vida pessoal, coisas que estavam tomando o lugar dele. Eu vou chegar no que foi essa coisa. I'm gonna get into what that thing was. Mas a palavra de Deus nos fala que nos fins do tempo, isso está em 2 Timóteo 3:2, você não precisa abrir. But 2 Timothy 2:3 says in the end of time. Fala que no final dos tempos os homens, as pessoas, it says that the people, the men, seriam amantes de si mesmos. They would be lovers of themselves. Eles se amariam mais do que amam o próprio Deus. They would love themselves more than love God. Então agora o novo ídolo, so now the new idol, o novo Deus criado, the new God that's been created, somos nós. It's us. É os nossos desejos, our desires, as nossas vontades, our wants, os nossos sonhos, our dreams. Uma das coisas que Deus me citou, e existem inúmeras coisas, e eu peço que nesse momento o Senhor venha começar a revelar ao seu coração aquilo que tem tomado o lugar dele. Some things that God has told me, and I hope that God, I pray to God that He reveals in your heart what is taking your time. Uma das him. Coisas que Deus falou comigo foi o seu dinheiro. One of the things that He told me was your money. Dinheiro não é mal. Money is not bad. Essa igreja foi construída com dinheiro. This place was built with money. O templo do jovem está sendo levantado com fundos que vocês doaram, que essa igreja está doando. Youth campus is being raised with the money that the church is donating. Mas o dinheiro não pode te tirar, a ganância não pode te tirar da presença do Senhor. But the money can't take you away from the presence of the Lord. E isso foi algo que eu vivi com minha empresa, com aquilo, com os recursos que o Senhor tem me dado. And that's what I lived with through my business and through the resources. O Senhor começou a me lembrar quantas vezes que eu faltei um culto porque eu tinha que entregar um trabalho. Quantas vezes deixei de fazer um lighthouse porque eu tinha que entregar um trabalho. Eu não estou falando que nada disso é errado, você pode sim faltar um culto, às vezes tem uma necessidade. Mas naquele momento você olhou e você falou, cara, isso nesse momento é número um na minha vida. E você acabou colocando o reino de Deus em segundo lugar. Você começa a colocar as coisas de Deus em segundo lugar porque você tem que conquistar algo terreno. Igual eu falei para você, não é ruim a gente conquistar. Na verdade, hoje há uma... Tudo que a gente vê na internet de cristões que ganharam dinheiro. Eu vejo pessoas julgando, fala, cara, pega tudo isso e vende e dá para os pobres. I see people judging, saying, oh, sell that and give to the poor. E essa mentalidade de que o cristão tem que ser quebrado e tem que viver num lugar de necessidade. And the mentality that Christians have to be broke and live in a place of necessity. Deixa eu te dizer, isso não tem que ser verdade sobre a sua vida. Eu quebro esse entendimento sobre a sua vida. Você vai ser um milionário. You're gonna be a millionaire. E Deus pode usar isso como ferramenta para o reino dele. God can use that as a tool to his kingdom. Se o dinheiro não for primeiro em sua vida. If money isn't the first thing. Se o dinheiro não for primeiro na sua vida, ele vai servir como um instrumento de salvação. If money isn't the first thing in your life, then it's going to be used as a tool of salvation. Você viria nessa igreja se nós não tivéssemos um heater?
Would you come to this church if we didn't have a heater? Você acha que essa igreja estaria tão cheia se a gente tivesse um heater, um AC, uma cadeira confortável para você sentar? Do you think if we didn't have nice chairs, an AC or a heater, you would come to this church? O dinheiro paga todas essas coisas. Money pays for all of that. As suas doações à África traz crianças para comer e lá elas recebem o evangelho. Your donations to Africa brings kids to eat and there they receive the gospel. Então sim, o dinheiro pode se tornar um ídolo se você permitir. So money can become an idol if you allow it to. Um outro ídolo que o Senhor falou comigo foi a imoralidade sexual. Another idol that God spoke to me was sexual immorality. O mundo tem todos os dias esfregado em nossas caras imoralidade sexual. The world has rubbed in our faces sexual immorality. E nós temos aceitado isso. And we've been accepting it. Através da pornografia. Through pornography. Sexo antes do nosso casamento. Sex before marriage. Deixa eu te falar uma outra coisa, como a gente se veste. How we dress. Uma roupa curta, uma roupa mais apertada, mostrando músculo. Something that's showing muscle, a little bit tight. O homem quer se mostrar amante de si mesmo. A man wants to show himself as lover of himself. Um ídolo criado por nós. An idol created by us. E nós desejamos a sexualidade, desejamos o ato sexual. And we desire sexuality, we desire a sexual act. Mais do que o próprio Deus. More than God. Deixamos de servir a Deus porque queremos o ato sexual e aí temos vergonha de estar na presença do Senhor. We stop from serving God because we want to get into a sexual act and we get embarrassed in the presence. O sexo não é ruim, o sexo é algo maravilhoso, mas Deus criou para um tempo correto. Sex isn't bad, it's a good thing, but God has created for the right time. Um tempo de aliança entre você e sua esposa. A time of alliance between you and your wife. Infelizmente, eu e minha esposa, a gente teve relação sexual antes da gente casar. Unfortunately, my wife and I had sexual relationship before we married. E tem uma pergunta que a gente, uma conversa que a gente sempre, volta no passado. And there's a conversation that we always go back in the past. Eu falo, amor, se a gente pudesse voltar atrás do passado e não ter se relacionado nem entre nós dois e nem com outras pessoas, eu voltava. I always say that if I could go back in time and not have done anything with her or other people, then I would. Porque isso traz dificuldades para a sua vida e para a sua vida conjugal, a sua vida como marido e mulher. Because that brings difficulties to your life and your life as a wife and husband. O Senhor planejou esse relacionamento para ser algo santo e perfeito perante Ele. God planned this relationship to be something holy and perfect on Him. Mas eu vim de um lugar onde falava, cara, se você não transar, se você não fizer sexo, você é mulher. But I listen to everyone. If you don't go and have sex, meus tios, meus primos, minha família, isso foi introduzido na minha mente. My cousins, uncle, family, all of that was put in my mind. Então você cresce com essa mentalidade falando, cara, eu tenho que me relacionar sexualmente. So you raise, you grow with that mentality that you have to have sex. Mas Deus chamou você para viver um ato sexual de pureza, de santidade. But God has chosen you to have a sexual act of purity. E oro que o Senhor venha quebrar isso da mente de vocês e do coração de vocês. And I pray that God may break that in your heads. Eu sei que há um desejo, uma necessidade em nós. I know that there's a desire, a necessity. Mas nós temos que escolher esperar pelo momento correto, pelo momento certo. But we have to know when to wait for the right time. E o último que foi o que o Senhor mais falou no meu coração. And last thing that was which God spoke a lot to me in my heart. Se você pegar o seu iPhone, se você tiver um iPhone, se você não tiver iPhone, Deus te abençoe, mercy. Grab your iPhone. If you don't have an iPhone, then mercy on you. Você tem um Samsung, é hora de você trocar de telefone. If you have a Samsung, it's time to switch phones. Mas se você for no settings do seu telefone, não precisa fazer isso agora. If you go to settings in your phone, you don't have to do right now. E se for numa partezinha que está falando assim, screen time. If you go to a place called screen time. Meu Deus, quanta revelação. How much revelation. Ali vai falar o tempo que você gastou em cada aplicativo no seu telefone. That's gonna tell you how long you spend in every app in your Quantas phone. Horas você gastou essa semana no TikTok? How many hours you spend on TikTok this Quantas week? Horas você gastou essa semana no Instagram? How many hours you spend on Instagram Escutando week? Música, podcast, whatever que Listening seja. Listening to music, podcast, whatever it is. Volta para cá, sai do telefone de vocês. Now, get out your phones, come back here. Isso aqui, this thing, pode ser uma bênção. It could be a blessing. Eu falo com minha família no Brasil. I talk to my family in Brazil. Eu falo com minha esposa quando a gente tem um problema, uma dificuldade em casa. I speak to my wife when we have a problem at house. Eu cuido da minha empresa através desse telefone. I take care of my business through this phone. Eu posso saber onde meus filhos estão através desse telefone. I can know where my children are at through this phone. Pode ser uma bênção. Could become a blessing.
Mas o Senhor começou a falar do meu coração e aí que pegou um pouco íntimo para mim. But God started to speak in my heart and that's when it got intimate to me. Falou, Juninho, essa semana você gastou, sei lá, foi, estava 16 horas. It says, Junior, this week you spent 16 hours. Em joguinho, in games, Instagram e essas bobagens assim. And those silly things. E agora o Senhor falou, quantas horas tu gastou na minha presença? How many hours have you spent in my presence? Quantas horas você gastou me buscando? How many hours have you spent searching? Quantas horas você leu a Bíblia essa semana? How many hours you read the Bible this week? Tá que eu não uso o aplicativo para ler minha Bíblia, mas tinha um minuto. Okay, I don't use the Bible app to read it, but there was a minute on it. O Instagram tinha umas 3 horas. Instagram, they had like naquele dia. On that day. Isso, e minha Bíblia tinha um minuto. And my Bible had 1 minute. Cara, e o Senhor começou a me constranger porque eu comecei a reconhecer que Deus já não era o primeiro na minha vida. De que eu tinha levantado ídolos dentro da minha casa, não era ídolos que eu me dobrava perante eles. E graças a Deus pela minha esposa, ela tá ouvindo isso em casa. Ela sempre me alertava, minha menina, a Isabel, chegava nem para conversar comigo. She would always warn me because my daughter Isabel would come to me. Eu acho que ela falava papai umas 50 vezes até eu olhar pro lado e ver o que ela queria. And she would yell dad like 50 times before I looked to her. Porque eu estava profundamente em adoração com meu telefone. Because I was deeply in worship with my phone. Eu deixava de viver a vida conjugal com meus próprios filhos por causa do telefone. I would stop living my life with my kids because of my phone. Então se eu perguntar para você o que é primeiro, tem um primeiro lugar em sua vida hoje. So if I ask you what's going in first place in your life today. O que tem tomado o lugar do Senhor em sua vida hoje? What's been taking time from the Lord in your life today? Porque o preço pra gente ser um tabernáculo perfeito já foi pago. Because the price for us to be a perfect tabernacle was already paid. A única coisa que pode nos atrapalhar de viver uma vida de santidade perfeita com o Senhor, the only thing that could stop us from living a perfect life with the Lord, somos nós mesmos. Are ourselves. 2 Coríntios 16, 6, 16 diz assim, ó. 2 Corinthians 6, 16 says, que acordo what agreement, que acordo há entre o templo de Deus, what agreement is there between the temple of God, quem que é o templo de Deus? Who are the temple of God? Eu e você. Me and you. E os ídolos. And idols. Tem uma pergunta que a Bíblia nos faz, que acordo há entre o santo e o imoral. So that's a question that the Bible asks. Que a Bíblia nos diz assim, ó, pois somos santuário do Deus vivo. Because it says, for we are the temple of the living God. E fala assim, ó, como Deus disse, as God has said, habitarei com eles, I will live with them, e entre eles andarei, and walk among eu serei them, o seu Deus, and I will be their e God, eles serão o meu povo. And they will be my people. Mas como que eu vou estar no meio deles se há um ídolo me atrapalhando? But how am I going to be in the middle of them if there's an idol that's not, that's in my place. E isso tem trago maldição para nossas vidas hoje. That's been bringing curse to our lives today. Isso tem quebrado relacionamentos entre marido e mulher. That's been breaking relationships between man and woman. A pornografia através do maldito telefone hoje tem trago mais divórcio. Pornography through that cursed cell phone has brought more divorce do que traição verdadeira fisicamente. Than physical cheating. Então é um, há um objeto, há algo na sua vida que tem tomado o lugar do Senhor. So there's an object and something in your life that's been taking the place of God. E nós temos que desejar quebrar esses altares. And we have to wish to break those altars. E esse é o desejo do Senhor nessa noite, que esses altares venham ser quebrados. And that has to be our wish in the Lord, that those altars may be broken. E nós não fazemos isso sozinhos. We don't do that by ourselves. O Espírito Santo vai nos ajudar, o Espírito Santo vai nos dar poder e capacidade para isso. The Holy Spirit is going to give us power and capacity to do that. Primeira coisa que temos que fazer. First thing we got to do. Reconhecer qual que é esse pecado. Recognize what that sin is. Reconhecer qual é esse altar que levantamos no lugar do Senhor. Recognize what's that altar that we raised in the place of God. O time de louvor pode subir. The worship team can come up. Hebreus 4:12, se vocês quiserem abrir. Hebrews 4:12, if you want to open up. Diz assim, temos um Deus poderoso, o suficiente para nos ajudar.
Porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e mais cortante do que qualquer espada. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz, o mais cortante do que qualquer espada de dois gumes, e penetra até o ponto de dividir a alma e o espírito, juntas e medulas, e é apta para julgar os pensamentos e os propósitos do coração. Hebrews 4:12. For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to the dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Nothing in all creation is hidden from God's sight. Everything is uncovered and laid bare before the eyes of Him to whom we must give account. Queridos, essa batalha não foi feita para você sozinho. This battle wasn't made for yourself alone. Tenho certeza que Deus já começou a highlight a sublinhar algumas coisas em sua mente que tem tomado o lugar dele hoje. Eu não sei se é seu trabalho, se é um ato sexual que você está vivendo, ou seu próprio telefone. Mas eu acredito que o Senhor hoje pode e quer quebrar isso na sua vida. Para que haja uma verdadeira purificação no altar. So that there may be a true purification in the altar. Para que quando o Senhor olhar para você, ele não vem ver nenhum tipo de culpa, mas vem ver um altar perfeito perante os seus olhos. So that when God looks at you, he doesn't see blame, but he sees a perfect altar through his eyes. Tem um pastor, o nome dele é A.W. Tozer. There's a pastor, his name is A.W. Tozer. Ele fala que tudo aquilo que adoramos, he says that everything we worship, ou tudo aquilo que nós amamos, or everything we love, nós se tornamos parecido com aquilo. We become like that. Isso vem de uma passagem, ele tirou isso de uma passagem que está em Salmo 115. And he took that from a passage that's in Psalms 115. Que fala assim, ó, os ídolos deles são a prata e o ouro, obras das mãos dos homens. Tem boca e não fala, tem olhos e não vê, tem ouvidos, mas não ouvem, nariz, mas não cheiram, tem mãos, mas não apalpam, tem pés, mas não andam, nem som algum sai da sua garganta. Aí fala que o salmista manda uma maldição para cima dessa pessoa, desse grupo de pessoas que tem esses ídolos, e fala assim, ó, tornem-se semelhantes a eles os que fazem e os que neles os confiam. It says, but their idols are silver and gold made by human hands. They have mouths, but they cannot speak. They have eyes, but cannot see. They have ears, but cannot hear. Noses, but can't smell. They have hands, but can't feel. Feet, but can't walk. Nor can they utter a sound with their throats. Those who make them will be like them, and so will all those who trust in them. Então, o Tozer está falando o seguinte para a gente. Tudo aquilo que você gasta muito tempo com ele, você se torna parecido. So this pastor is saying this to us, that whatever you spend a lot of time with, you're gonna be like that. E a gente fica no Instagram e vamos sendo alimentado por coisas desse mundo. A gente está no TikTok e a gente começa a ser alimentado por tudo isso que estamos vendo. On TikTok, we're being fed by whatever we're seeing. E ele está falando, agora você começa a se tornar aquilo que você tem adorado, aquilo que você tem gastado tempo com. And now you start to become whatever you've been spending time with. Então, querido, eu peço para você rever os conceitos, ver aquilo que você está fazendo hoje e verdadeiramente se separar para o Senhor. So I ask you to review your concepts and whatever you're doing and separate yourself to the Lord. Começa a apresentar isso diante do Senhor, fala, Senhor, o Senhor possa me ajudar a me largar desse lugar, a conseguir romper deste lugar. Start to present that to God and say, how can I get out of this place? How can I get away from this place? Hebreus 4, que a gente acabou de ler, fala que a palavra do Senhor é tão poderosa. Hebrews 4 that we just read says that the word of God is so powerful. Ela diz assim, ó, ela é mais cortante do que uma espada de dois gumes e penetra ao ponto de dividir a alma e o espírito, nossas juntas e nossas medulas. Ela é apta para julgar os pensamentos e os propósitos do coração do Senhor. For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow, and it judges the thoughts and attitudes of the heart. E essa palavra do Senhor tem sido liberado sobre nossas vidas nessa noite. And these words of the Lord have been given to our lives now. E ela tem poder o suficiente para nos libertar dessas coisas que tem nos mantido cativos. And it has enough power to free us to those things that's been keeping us captive. Basta você crer e confiar. All you have to do is have faith and trust. Ou melhor,
confessar. Reconheça o seu erro perante o Senhor agora. Quero te convidar já a ficar de pé comigo. I wanna invite you to stand up. A gente já está terminando. We're almost done. Começa a apresentar diante do Senhor a necessidade de libertação. Start to present to the Lord this necessity of freedom. Hoje quando eu cheguei nesse lugar, eu conseguia ouvir e sentir como se houvesse correntes sendo quebradas e rompidas através do louvor. When I got to this place, it was like I could hear and see chains being broken. E há uma autoridade que é liberada desse altar para a sua vida, e ela vai te ajudar a romper. And there's an authority that has been given to your life. Has been released from the altar. And released to the from the altar. And it'll bring freedom to your life. Vai trazer liberdade para sua vida. Basta você se apresentar diante do Senhor. All you need to do is present yourself before the Lord. Talvez você fale assim, Juninho, eu ainda estou em pecado. Maybe you're saying, Juninho, but I'm in sin. Eu não consigo ir na presença do Senhor mais como eu ia no meu passado. I can't get into the presence of the Lord how I used to. Ou talvez você ainda nem conhece a presença do Senhor. Or maybe you don't even know the presence of the Lord. Deixa eu te entregar um segredo que eu fiquei tava boiling com essa palavra de Deus no final de semana. Let me give you a secret that I was boiling with this weekend. Tava queimando meu coração com o Senhor falou comigo. It was burning in my heart what God spoke to me. Quando a gente começa a estudar o livro de Êxodo, we start to study the book of Exodus. Ele é praticamente a história do povo de Moisés, o povo de Israel saindo do Egito, indo para uma terra prometida, o caminho de uma terra prometida. It's basically the story of the people of God that are taken off of Egypt and going to a promised land. E desse momento que a gente leu mais ou menos no capítulo 20, Deus já começa a dar instrução para eles de como eles deveriam viver. And in this moment, chapter 20 that we read, it's like God is giving them instructions on how they should. E se você continuar lendo, Deus começa a dar instrução de como o tabernáculo deveria ser, o templo de Deus deveria ser. And if you keep reading it, he gives instructions on how the tabernacle should be. E o verso 40 é o último capítulo de Êxodo. And chapter 40 is the last chapter of Exodus. E ele termina assim. And it ends like this. Finalmente, versículo 33, capítulo 40, 33, versículo. Se você quiser abrir e anotar. Exodus 40:33. Ele fala assim, ó. Finalmente, Moisés armou o pátio ao redor do tabernáculo e colocou a cortina na entrada do pátio. Assim Moisés terminou a obra. Then Moses set up the courtyard around the tabernacle and altar and put up the curtain at the entrance to the courtyard. So Moses finished the work. Então uma nuvem cobriu a tenda do encontro. Then a cloud covered the tent of meeting. E a glória do Senhor encheu o tabernáculo. And the glory of the Lord. No momento que você alinhar com o alinhamento daquilo que o Senhor tem para a sua vida, quando você construir o tabernáculo da forma que o Senhor instruiu você para construir, quando você começar a caminhar da maneira que o Senhor pediu para você caminhar, quando você abandonar as amizades que o Senhor já cobrou você para abandonar, vou ler de novo o versículo 34. Diz que a obra do tabernáculo tinha acabado no versículo 33. It says that the work of the tabernacle was done in verse 33. E 34 diz assim, então uma nuvem cobriu a tenda do encontro. And 34 says then a cloud covered the tent of meeting. E a glória do Senhor encheu o tabernáculo. And the glory of the Lord filled the tabernacle. Momento que você se preparar e o Senhor vê que você estiver pronto. The moment you prepare yourself and the Lord sees that you're prepared. A glória do Senhor vai vir sobre a sua vida. The glory of the Lord is coming through. Todo jugo vai ser quebrado. Every weight will be broken. Toda corrente vai ser quebrada. Every chain will be broken. Toda maldição vai ser quebrada. Every curse will be broken. O dia que você se posicionar, the day you position yourself. O dia que você decidir viver isso com toda a intensidade, the day you decide to live this with o dia all que intensity. Você aceitar o sacrifício da cruz, the day you accept the sacrifice from the cross. A glória do Senhor vai ser manifesta sobre a sua vida. The glory of God will be manifested in your life.
Versículo 35. Verse 35. Moisés não podia entrar na tenda do encontro. Moses could not enter the tent of meeting. Porque a nuvem estava sobre ela e a glória do Senhor enchia o tabernáculo. Because the cloud had settled on it and the glory of the Lord filled the tabernacle. Querido, a palavra fala que quando Moisés morreu, the word says that when Moses died, eu não sei quão especial que esse cara era. I don't know how special he was. A palavra fala que Satanás e um anjo batalhavam pelo corpo de Moisés. The word says that Satan and an angel would battle. Mas o momento que o tabernáculo ficou pronto, but the moment a tabernacle, o momento que a glória de Deus entrou naquele lugar, the glory of God got into that place. Moisés, esse homem tão grande na palavra Moses, do Senhor, that great man in the word of God, ele não podia entrar. He couldn't get in. Ele não podia ter acesso àquela glória. He couldn't have access to that glory. Agora olha para você ver essa coisa maravilhosa. Now look at this beautiful thing. Hebreus 10, 19 e 20. Hebrews 10, 19. Portanto, irmãos, therefore, brothers and sisters, tendo ousadia, since we have the confidence, tendo confiança, confidence, para entrar to enter no santuário, the most holy pelo place, sangue de Jesus, by the blood of Jesus, pelo novo e vivo caminho, by a new and living Ele way, nos abriu pelo meio do véu, opened us through the curtain, isto é, and that is, pela sua carne, his flesh. Querido, de agora em diante, do momento que Jesus morreu na cruz, from now on, when Jesus died, foi nos dado autoridade para entrar com ousadia no santíssimo, onde a glória do Senhor se faz presente. Basta você querer, basta você desejar dessa glória e da presença do Senhor. Nada mais nos restringe da presença do Senhor a não ser você mesmo, a não ser o seu desejo por coisas carnais. Você tem liberdade. You have freedom. Liberdade para entrar na presença de um Deus que criou todas as coisas. Um Deus que conhece os seus pensamentos. Um Deus que conhece os seus desejos. Uma vez um pouco da porção da glória de Deus. You've already experimented a little bit of the glory of God. Se você ainda não experimentou da presença do Pai, you've never experimented the presence of God. Se tem algo te segurando de conhecer da presença do Senhor, if there's something holding you back from knowing His presence. Querido, deixa tudo para trás, porque é um caminho maravilhoso que Jesus já traçou para você. Leave it all behind because there is a beautiful way that Jesus has already traced. Quero te convidar a vir à frente, onde nós vamos estar orando por vocês. I want to invite you to come up front so that we can pray for you. Onde nós vamos estar te ajudando a batalhar a sua batalha. So that we can help you battle your battles. A gente vai estar em oração pela sua vida para que você rompa no mundo espiritual. We're going to be praying for your life so that you may break through the spiritual world. A Deus te pedimos perdão, Pai. Lord, we ask you for forgiveness. Por toda vez que menosprezamos a sua presença. For every time we've made your presence of nothing. Toda vez que não demos valor ao Senhor, Pai. That we didn't give value to you. Toda vez que não reconhecemos a grandeza do teu santo nome. That we didn't recognize the greatness of your name. Ah, Pai, que possamos ter encontrar graça e misericórdia diante dos seus olhos. God, that we may be found grace in your eyes. Possamos ter acesso à sua presença. So that we have access to your presence, God. Sua palavra nos instrui, Deus, que momento que confessarmos nossos pecados uns aos outros. Your word says that when we confess our sins to one another, nossos pecados seriam perdoados. Our sins would be forgiven. Então declaramos, ó Deus, e clamamos pelo perdão do Senhor sobre este lugar. Cry out for your
mercy on this place. Pela graça do Senhor sobre este lugar. The grace of the Lord in this place. Que possamos sentir a misericórdia do Senhor. So that we may feel the mercy of the Lord. Para que possamos entrar com ousadia no Santo dos Santos. So that we may break in with boldness in the Holy of Holies. Nos ensina, Senhor, a amar a sua presença mais do que todas as coisas desse mundo. Teach us to love your presence more than anything. Nos ensina a amar o Senhor acima dos nossos próprios desejos. Teach us to love the Lord over our own desires. Nos ensina a buscar o seu reino acima de todas as coisas. Teach us to look for your kingdom above everything else. Vem Espírito Santo e faz aquilo que só o Senhor pode fazer. Holy Spirit, do whatever only you can do. Só a sua presença pode fazer, Senhor. Only your presence. Remove as cinzas, ó Deus. Remove the ashes. Renova o altar, papai. Renew the altar. Trazemos uma lenha fresca ao seu altar. We bring you new wood for your fire. Trazemos um novo sacrifício ao seu altar. We bring new sacrifice to your altar. E clamamos pelo fogo, Senhor. And we cry out for a fire. Clamamos pelo fogo que purifica, Deus. We cry out for a fire that um fogo que transforma. Um fogo que arranca toda e qualquer iniquidade. That takes away every sin. Vem, Espírito Santo. Come, Holy Spirit. Vem, meu amigo. Come, my friend. Faz aquilo que só o Senhor pode fazer. Do what only you can do. Vem com sua liberdade. Come with your freedom. Vem com sua paz. Come with your peace. Aqueles que estão sentindo depressão neste momento, começa a abraçar, embrace a paz de Cristo. To those who have depression in this moment, start to embrace the passion of Christ. Permita que a paz do Espírito Santo tome lugar da depressão e do nível de ansiedade que você está nele. That the peace of the Holy Spirit may be taking place instead of depression and anxiety that you have in him. A liberdade nesse lugar, acesse, busque, clame. Cry out, search for that freedom in this place. O Senhor Criador dos céus e da terra está aqui disposto a quebrar toda e qualquer maldição de sua vida. The God that created heavens and earth is here willing to break any curse in your life. Basta você querer. All you have to do is want it.
tonight spoke about the glory of God coming upon a temple. A palavra nessa noite falou sobre a glória de Deus vindo ao templo. In such a way that Moses could not get in because the glory was in this place. De uma maneira que nem Moisés conseguia entrar na glória daquele lugar. There's a passage that says that tem uma palavra the glory of God fulfilled the temple, answering the offer that Solomon had offered to the Lord. Tem um versículo que diz que a glória de Deus vinha ao templo de acordo com o que Salomão oferecia ao Senhor. Solomon offered a huge offering to the Lord. Ele deu uma grande oferta ao Senhor. And God responded with His glory in the temple. E Deus respondeu com a sua glória no templo. Tonight you represent that offer. Nessa noite você representa essa oferta. Romans chapter 12 verse 2 says, I beseech you, I beg you. Romanos 12, 2 diz, eu te peço. To present yourselves as a living sacrifice. Apresente-se a si mesmo como um sacrifício your bodies vivo. As a living sacrifice. Seus corpos como um sacrifício vivo. That you may experience what is the good, the perfect, and pleasant will of God. Para que você experiencie a boa, perfeita, agradável vontade de Deus. Every time the people of Israel would offer a sacrifice to God. Toda vez que o povo de Israel oferecia uma oferenda a Deus. God would respond with fire. Deus respondia com fogo. And with your eyes closed. Com seus olhos fechados. This is what I heard from the Spirit. Isso é o que eu ouvi do Espírito. Some of you that you're dealing with so many problems in your mindset. E alguns de vocês estão lidando com vários problemas na sua mente. Problems with your emotions. Problemas com suas emoções. So many questions about what is life. Tantas perguntas sobre o que é a vida. Many of you are addicted to things and to pornography and to games. Muitos de vocês são viciados em coisas, pornografia, jogos. But this is not what God created you to be. Mas não é isso que Deus te criou para ser. God created you to be free. Deus te criou para ser livre. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Onde está o Espírito de Deus tem liberdade. Every time the Spirit of the Lord is present, somebody's getting set free. Toda vez que o Espírito de Deus está presente, alguém tem que ser liberto. And the fire of God. E o fogo de Deus. It burns away everything that is attached to you that doesn't belong to you. Queima qualquer coisa que esteja em você que não pertence em você. I'm gonna say it again. There's some people here tonight. You're dealing with so many attacks of the devil. Você tem alguém aqui nessa noite que está lidando com tantos ataques do diabo. With so many struggles to just remain in the presence of God. Tantos problemas para estar na presença de Deus. The fire of God is here. O fogo de Deus está aqui. And it's gonna come upon you. Vai vir diante de você. Only upon those who believe. Somente naqueles que creem. So in the next couple of minutes, então nos próximos minutos, I just want you to experience the fire of God upon your life. Quero que você experiencie o fogo de Deus na sua vida. We're just gonna worship God, and I want you to agree with what the Lord is saying tonight. I'm releasing fire tonight. Vamos adorar a Deus. Eu quero que você esteja de acordo com o que Deus tem. The holy fire that burns away. O fogo santo que queima qualquer coisa. Desires that don't please the Lord. Qualquer desejo que não é agradável ao Senhor. Attitudes that don't please the Lord. Atitudes que não agradam ao Senhor. Addictions that don't please the Lord. Vícios que não agradam ao Senhor. The fire of God is coming upon you. O fogo de Deus está vindo diante de você. So Father, in the name of Jesus. Então, Pai, em nome de Jesus. We agree with what you are saying tonight. Nós estamos de acordo com o que o Senhor diz nessa noite. And we present our bodies as a living sacrifice to you. E apresentamos os nossos corpos como sacrifícios vivos a Ti. Can you declare this with me? Você pode declarar isso comigo? I want you to declare this with me. Quero que você declare isso comigo. Say Lord. Diga Senhor. Everyone declare Lord. Todo Senhor. I present to you eu apresento a você my body meu corpo as a living sacrifice. Como sacrifício vivo. Release your fire over my life. Libera o teu fogo na minha vida. Holy Spirit, Espírito Santo, you have freedom. Você
você tem liberdade. Move in this place. Mova nesse lugar. Recando sucro, babaie, carababa, sei que querer mais. Some of you are getting baptized with fire. Alguns aqui sendo batizados. Receive the fire of the Lord. Nós temos o fogo do Senhor. Receive the fire of God upon your life. Receba o fogo de Deus na sua vida. Ministries, lay hands on them, lay hands on them.
finish. Antes de terminar. God wants to break the fear out of somebody here tonight. Deus quer quebrar o medo de alguém aqui nessa noite. God wants to break the shame out of somebody here tonight. Deus quer quebrar a vergonha de alguém nessa God noite. Is raising a generation that is unashamed of the gospel. Deus está levantando uma geração que não tem. Because it is the power of God for the salvation of everyone who believes. É o poder de Deus para a salvação de todos. God is breaking off shame tonight. Deus está quebrando timidity. Uma corrente nessa noite. So we're gonna sing this song. We cry, crown you King of Glory. Então nós vamos cantar essa música, coroando. And this place ought to be wild tonight. E vai ser louco nessa no, no, no. Noite. I'm talking about it's better than when Galo wins the world. I mean, God wins the world tournament, whatever. Tô falando que it's é better maior when, do... than when Atlético Mineiro won the Libertadores. É maior do que quando o Atlético Mineiro ganhou a Libertadores. It's better when, than when Brazil wins the World Cup. Vai ser maior do que quando o Brasil ganhou a Copa I'm do talking mundo. About celebrating Jesus. Tô falando uma celebração. The one who died rose again is gonna take us to heaven. Vai nos levar ao céu. I believe there's people that are still in the seats and you want to come here because you kind of want to do this but you've been waiting for the right time and the Lord says this is the time where shyness a vergonha vai sair fora. If this is you that you want to like you want God to use you right but something keeps you it's like the fear of man mas você tem medo dos homens. The fear of man mas o medo dos homens is gonna fall right now. Vai cair agora. Are you ready for this? Você tá pronto? Are you ready for você this? Tá pronto pra no, isso? This has gotta go wild now. Vai ficar louco aqui agora. This has gotta go wild vai ficar for Jesus. Louco pra Jesus. Because if it's wild when God wins the World Cup or whatever, porque se é louco quando alguém ganha a Copa do Mundo, it's gotta go wild when Jesus sets somebody free. Vai ser mais ainda quando Jesus libertar and alguém. And where the Spirit of the Lord is. Então onde é o Espírito do Senhor? There is freedom. Tem liberdade. Are you ready? Você tá pronto? Are you ready? Você tá pronto? Let's go! Fazer we can do better than that. Let's nós go. Podemos fazer melhor do que isso. Bora.
come back to your seat. Você pode voltar aos seus lugares. Amen. Can you turn the light? Amém. Pode ligar as luzes. God is good. Deus é bom. Amen. Guys, I have a question to ask you. Tenho uma pergunta para vocês. If there's a cell phone next to you, se tem um celular do seu lado, that you don't recognize as yours, somebody lost their phone, você não sabe que é seu, you just raise it up. Só levanta a mão, por just favor. Look in your bench and see if there's a cell olha phone. Olha aí embaixo da cadeira, vê se tem um celular aí. If there is, just raise it up. Se tiver, levanta. It's not yours. Não raise é seu. It up again. Oh, it's yours. Ah, no. É seu. Don't okay. Raise your phone. Raise somebody else's não phone. Levanta o seu, levanta se for de alguém. Right. Okay, we'll find it later. No problem. Okay, a gente vai achar mais tarde. I want you to turn to the person next to you and say thank you for coming to olha BTF. Olha para a pessoa do seu lado e diz obrigado por vir ao BTF. BTF will not be the same without you. BTF não seria o mesmo sem você. Welcome to the family. Bem-vindo à família. Feels like summertime here, right? Parece que é verão aqui, né? It's the fire. É o fogo. Come on, we bring the heat in the winter, huh? Nós trazemos o calor no inverno. Hey man, would you stand up with me? You got the phone? Pode ficar de pé comigo? Achou o celular? Da Fran. Yes, thank you, Gabby. All right, guys, this is what we're gonna do. Isso que a gente vai fazer. I'm gonna pray. Vamos orar. And then after prayer, we're gonna e aí, do a depois, war cry. Depois da oração, vamos fazer um take serviço a picture. De guerra. Nobody leaves this room. E ninguém sai daqui porque before we get the picture. A gente I know tem it's que hot. Tirar uma foto. It's the fire. É o fogo. Okay. It's hot near the fire. Tá quente, mas é o this fogo. This is all normal, all right? Isso aqui é normal. All right, let's pray. Vamos orar. Father, we thank you for this moment. Pai, agradecemos por esse momento. We thank you for the service. Agradecemos pelo culto. For the worship team, for the word. Pelo time de louvor, pela palavra. And we thank you, God, that every time we come in the name of Jesus, you show up. E agradecemos porque sempre que viemos em nome de Jesus, você aparece. And when you show up, we are never the same again. Something changes. E quando você aparece, não somos mais os mesmos. So we thank you that we're coming out of this building in a different way that we came in. Então agradecemos que vamos sair desse lugar de uma maneira diferente da qual entramos. Bless our weekend, we pray. Abençoe nosso fim de semana, oramos. E na próxima sexta vamos vir e trazer mais três amigos. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. And we're gonna come here early so they can have a place to see. Nós vamos vir aqui mais cedo. So they can have a place to sit. Para que eles possam ter um lugar para sentar. Amen. Amém. All right, everybody run forward. We're gonna do a war cry.